If I got every word perfectly weighted on a thin piece of paper, would it make any difference? Would it change for the better if I wrote you a poem, if I posted a letter? A Deus, uma nova semana que começa por aqui, gente. Hoje é segunda-feira, que nessa semana a graça e a bênção de Deus esteja sobre nós, sobre nossas casas, nossas famílias, e com a graça dele que possamos vencer todas as dificuldades que aparecerem aí pelo caminho. Se você aí tá passando por alguma dificuldade, alguma tristeza, né? Alguma coisa que vem afligindo o seu coração, lembre de entregar nas mãos de Deus, porque a graça e a bênção dele virá sobre você, acalmando o seu coração, iluminando aí o seu caminho, né? Te ajudando aí nessa dificuldade da vida. As dificuldades fazem parte da vida, né, gente? Mas com Deus a gente vence. Que a gente nunca se esqueça de colocar Deus acima e à frente de tudo, que tudo vai dar certo na nossa vida. Gente, olha, segunda-feira eu comecei meu dia, gente, hoje bem cedinho aqui, né, coando aquele cafezinho, tomei meu café aqui sossegado, depois subi, gente, lá já cuidar da Amora, né, tirar lá o leite, ajeitar lá as coisas que precisam ser ajeitadas. Agora já tô aqui em casa, já tô aqui, gente, ó, já coloquei aqui camisa, já passei protetor e já tô de saída pra mim lá pra horta. Eu preciso cuidar lá da minha horta, né, a horta a gente tem que estar sempre cuidando, né, desse jeito. E eu, gente, faço de tudo pra ir o quanto mais cedo eu conseguir lá pra horta, porque ultimamente aqui, gente, o sol tem estado muito quente, sabe? Então, mais tarde a gente não aguenta ficar cuidando. Então, quanto mais cedo a gente vai, melhor. Então, eu já tô de saída aqui e vou lá pra horta agora cuidar e sigo gravando a rotina do meu dia aqui pra vocês. E espero que você aí goste de acompanhar. Lembra de deixar um like aí no vídeo se você estiver gostando, se inscrever no canal se você chegou há pouco tempo, ainda não é inscrito, e compartilhar com aquela pessoa que você achar aí que vai gostar de acompanhar a nossa rotina por aqui. Já cheguei aqui na horta, gente, já liguei lá a água também, já para começar a molhar. Enquanto eu vou trabalhando aqui, eu vou mudando aqui o biquinho de lugar para ir molhando as plantas. Aqui tá bonito o meu canteiro de alface. Ali as beterrabas também desenvolveram, que é a coisa mais linda. E o pé de manjericão tá maravilhoso. Cada vez soltando mais brotos e ficando mais formado, né? Os pés de tomate também, gente, tá a coisa mais linda. Tem tomate aqui pra colher. Mais tarde, aí, a hora que eu for fazer a colheita, eu vou colher. Os pés novos aqui, gente, ó,
já estão carregadinhos também, gente, de tomate formando, ó. Os cachinhos aqui de tomate é a coisa mais linda. Uma perfeição, né? Aí, gente, hoje o que eu quero fazer aqui? Eu quero cuidar, gente, desses capim. Vocês estão vendo que o capim tá tomando conta aqui das beiradas da minha horta, ó. Eu vou cuidar, gente. Vou cortar aqui esses capim. Vou dar uma cortada nessa parte de dentro dele, gente. Já tirei, gente, todo o capim maior aqui de dentro da minha horta, essa beirada de cima, ó. Tirei tudo, aí do lado de fora eu tirei só os pés, assim, de mato maior. E esse lado de baixo aqui também, ó, gente, tirei tudo. Deitei tudo eles aqui pra baixo, ó. Aqui fui deitando tudo, ficou tudo limpinho a beirada aqui. A gente tem que dar fim nesse capim agora, porque depois, se começar a chover, a gente não vence mais, sabe? Aí eles crescem que a gente não dá conta. Eu vou renovar aqui os meus canteiros de abobrinha. Vou aproveitar que o sol hoje não tá muito quente, sabe? O sol tá levinho, tá um ventinho fresquinho, gostoso. Então eu vou aproveitar para me renovar aqui o canteiro de abobrinha. Essas abobrinhas, gente, elas são muito boas, porque elas produzem rapidinho. Só que, porém, gente, elas também acabam rapidinho. É, abobrinha de 40 dias que a gente conhece aqui, aí com 40 dias ela já está produzindo. Aí ela produz, sabe? Muito. Só que depois, passa um pouco, os pés já morrem. Tá vendo? Aí eu vou tirar e vou plantar outros. Eu tô com outras sementes ali, sabe? Aí eu vou picar aqui o canteiro e colocar mais esterco, né? E plantar novas sementes. Even when my teardrops start to dry, even when the sun begins to shine again, taking all the advice there is and none of it has helped. Experience has made me realize that I won't build my life on empty words. Being so damn naive, it only hurts. I'm so tired of thought the love was made for me. Oh well,
raindrops start to dry. And even when the sun begins to shine again, I've taken all the advice there is, and none of it has helped. I'm so tired of love. De fazer o canteiro, gente, fui lá em casa pegar as sementes, aproveitei e peguei aqui a carriola também, pra mim já colher as coisas depois. Aí, gente, eu vou plantar pepino, esse daqui é o pepino caipira, vou plantar essa abobrinha aqui, redonda. É, abobrinha redonda clara, eu já plantei dessa abobrinha, já mostrei pra vocês até colhendo dela aqui no canal, já gravei pra vocês. E ela é muito gostosa, ela é do mesmo tipo daquela outra, de 40 dias, que produz rapidinho. Essa daqui é a semente dela, ó. E essa daqui, gente, é tipo aquela que eu colhia, que eu mostrava ali pra vocês, que eu acabei de tirar lá os pé velho. E tem escrito no pacotinho, ó, abobrinha italiana. Essa daqui é pacotinho novo de semente que eu comprei agora, sabe? A outra vez que eu plantei aquelas abobrinhas, eu comprei a muda pronta, sabe? Não comprei semente, mas dessa vez eu comprei a semente e no pacotinho tem escrito abobrinha italiana, ó. Então agora eu vou pegar aqui e vou lá plantar. Canteiro pronto aqui, mexi bem a terra, misturei esterco, como não faz tanto tempo que eu tinha plantado aqui, a terra estava bem fofinha para mexer, e o pepino eu vou plantar nessa beirada aqui, porque depois eu encaminho ele um pé para lá, outro para cá aqui, em cima dessas madeiras da beirada, aí ele não vai ocupar espaço aqui. Esse daqui é o pepino caipira, aí eu coloco umas três sementinhas, por enquanto que não começou a chover ainda, eu vou plantar, né, esses dois pés aqui em cima. Depois, quando começar o tempo de chuva, gente, daí eu planto bastante lá naquela parte de baixo, sabe? Porque daí com a chuva não precisa a gente estar molhando, né? E aqui nessa parte de cima aí eu vou molhando ele, acredito que ele, né, já desenvolve bem. Plantar só esses dois mesmo, que o pepino ele ocupa mais espaço. Aí eu encaminho ele, ele desce ali pra baixo, né? Agora eu vou plantar aqui no restante as abobrinhas, que dá pezinho miudinho. E essa daqui é a semente da abobrinha italiana, que é aquela compridinha. Aí eu coloco duas sementinhas por cova e tem que tomar cuidado pra não jogar terrão, né? Em cima da semente. Cobre pouquinha coisa. Aí eu vou plantar uma fileirinha aqui dessa abobrinha italiana. E ali do outro lado eu vou fazer outra fileirinha daquela redondinha. E essa agora é a semente da abobrinha redonda. Eu planto duas também. Aqui eu vou plantar três, porque tem uma aqui que tá meio estragadinha. Então eu vou colocar três. Mas se a semente estiver bonita, coloco duas só. Covinha rasa, pouca terra por cima, terra soltinha. Nasce que é uma maravilha. A semente tudo plantada, já coloquei aí para molhar. Aí é bom que o biquinho já molha aqui, já molha também o canteiro de repolho e já molha aqui o canteiro de cebola, que tá coisa mais linda aí, gente, os meus pés de cebola, ó. Nasceu um pé de feijão ali no meio, eu não tirei não, deixei. Nasceu dois pés de feijão. É sementinha, né, que fica na terra. E aqui, ó, é cebolinha que eu plantei faz pouco tempo, né? Aqueles fundinhos da cebola que eu vou usando e conforme vai brotando eu vou trazendo aqui pra horta. Esse daqui, a maioria é tudo fundinho de cebola que eu já usei e que eu vou plantando de novo, né? E vai virando cebola. Assim nunca acaba as cebolas.
Aí agora eu vou colher aqui esses tomatinhos miudinhos. Eu não vou colher agora, porque esses daqui, as meninas vêm aqui de tarde e rapidinho elas colhem, sabe? Eu vou colher só esses maiores aqui e vou tirar verduras. Verduras já pra mim, né, fazer depois, deixar pronto pra janta. Eu já gosto de deixar lavadinho, sabe? Hoje eu não tenho verdura pro almoço, porque ontem, domingo, na parte da tarde, eu não vim aqui tirar, sabe? Então hoje eu vou tirar verdura pro almoço também. Acabei de tirar aqui, gente, umas pimentas biquinho também, ó. Eu gosto muito dessa pimentinha, ela não é ardida, sabe? Ela é só pimenta de cheiro. Olha aí os tomates, deu um tanto, tirei todos. E essas abobrinhas, gente, a hora que eu tava limpando o capim ali do lado de baixo, eu achei elas ali no meio do capim, na beirada daquelas madeiras. Essa daqui, gente, é a abobrinha paulista. Ela não cresce mais que isso e elas já estão tudo madurinha. Olha aí que beleza, era um pé que tinha ali, sabe? Agora já ficou velho, já morreu, mas ficaram elas escondidas ali. Aqui já tirei um maço de salsinha, meu pé de salsinha tá até ruim de tirar a salsinha, sabe? Que ele vai dar sementes, ó. Aí eu vou deixar, que daí eu pego as sementes e renovo o canteiro, sabe? E planto em outro lugar também, aí eu mudo o lugar dela, ó. Aí essas florzinhas aqui, ó, é tudo semente que vai dar. Olha isso, que perfeição, coisa linda, né? Vou tirar aqui agora a alface e um pé de uma verdura aqui, gente, que mais uma vez eu não sei o que que é. Um pé de quê, né? Eu tô sempre assim aqui na horta mostrando pra vocês, mas não sei pé de que é. A minha vizinha que pegou, gente, ela disse que acha que é almeirão. Só, gente, que não é amargo. E é, gente, uma delícia. Pensa numa salada deliciosa que dá. Eu tô fazendo, a gente lava as folhas e faz picadinho, sabe? Mas é muito gostoso, gente. Muito saboroso, não é amargo, sabe? E aqui acontece isso, gente, de eu não saber, né, o nome, o que que é, porque a gente compra as mudinhas e as bandejinhas de muda, elas não vêm com etiqueta escrito o que que é. Aí quando é uma verdura assim diferente, né, que a gente nunca teve costume de plantar, e acaba que a gente fica na dúvida e não sabe um pé de que é, né? Mas enfim, eu sei que é verdura, é muito gostoso, gostei demais. A pena eu não saber direito para depois a gente comprar de novo, né, a mudinha para plantar de novo. Aí eu vou tirar também alface, porque como eu disse para vocês, eu não tenho verdura pro almoço hoje. Então eu já gosto de tirar, né, para depois deixar na geladeira certinho. Olha aí, que coisa mais linda. E assim vai enchendo minha carriola aqui de verdura. E aqui, gente, eu vou tirar rabanete. Os meus rabanetes, gente, tá a coisa mais linda aqui. Grande, grande, sabe? Rabanete desenvolve muito rapidinho, né, gente? Olha isso. Que coisa mais linda. O sabor disso daqui é inexplicável. Olha, ele até partiu de tão grandão que tá. Olha isso, que maravilha. O outro aqui... Olha esse. Esse tá gigante também. Faz muito pouquinho tempo que eu plantei esses rabanetes, ó. Partiu também esse, ó. Ele vai ficando muito grande, ele parte. Coisa linda, né? Aí, esse daqui não tá tão grande. Vou até chegar uma terrinha aqui nele. Precisando vir, ó. Sabe aquela horinha fresquinha? Tirar matinho, ó. Cheio de matinho. O dali da frente também tá gigante, mas eu acho que dois é suficiente, porque tá tão grande. E aqui tá, gente, minha carriola de verdura. Agora eu vou pra casa rapidinho, porque as verduras muito molinhas já começam a murchar. Acabei de colocar as verduras no tanque aqui pra me cuidar, né? Já tirar a terra, molhar, que senão elas vão murchando tudo. E, gente, deixa eu mostrar aqui pra vocês antes de eu organizar a casa. Eu sempre mostro depois que eu já organizei e geralmente eu não tenho costume de mostrar a parte eu organizando a casa, né?
Aí teve uma seguidora outro dia que me falou: Tamires, é tudo tão perfeito, nem parece de verdade, né? Mas, gente, é que eu sempre mostro depois que eu já cuidei, né? Que nem hoje aqui, eu não arrumei nada ainda, porque eu fui tirar leite, depois eu já fui pra horta, então, ó. Tem roupa no varal pra recolher, sapato secando em cima do muro também pra guardar. A máquina aqui de roupa, gente, que eu coloquei, ó, centrifugou, tem que pendurar. As verduras aí pra cuidar, né? Aqui o chão tá com cisquinho porque tá ventando bastante, né? Na sexta-feira eu faço faxina, então durante a semana eu vou mantendo. O chão tem cisquinho, mas acaba que tá limpinho, então a gente passa a vassoura, varre, olha, os paninhos da porta tá tudo reviradinho. Aí essa área aqui, ela até que não para tanto cisco, sabe? Porque o cisco para mais aqui fora mesmo, ó. Aí cheio de cisquinhos, carriola ali das verduras para lavar. As flores tudo sequinha, gente, esperando aí a gente vir molhar, né? Aí aqui a cozinha também, ó. Chão cheio de cisquinho, né? Os balcão tem poeirinha. Tem cisquinho que cai no chão, ó. É limpinho, né, gente? Porque a gente faz a faxina, fica tudo limpinho, a gente vai mantendo, mas, ó, tem bagunça sim. Bagacinho de as coisas. Aí agora eu vou tomar um banho e aí eu pego e organizo tudo, sabe? Passo vassoura, passo um paninho nos balcão, coloco roupa no varal. Aí também tem as loucinhas aí, ó, as loucinhas do café da manhã, o balde que eu coei leite, né? Que eu já gosto de adiantar o quanto antes ir pra horta pra não pegar muito calor. Aí agora que tá mais calor, eu venho pra dentro e cuido das coisas daqui de dentro. Acaba que não tem tanta coisa, porque eu faço de tudo, gente, pra não acumular. Faço de tudo pra não acumular louça suja. Que nem eu falei pra vocês, na sexta-feira eu faço faxina. Eu limpo o chão muito bem limpado, aí durante a semana a gente vai varrendo. Quando chega lá pra quarta-feira, aí a gente passa um pano, né? Porque daí já tá precisando. E assim a gente vai mantendo, né? A casa, se a gente for organizando e mantendo, ela não dá tanto trabalho pra ser cuidada, sabe? E o dia tá a coisa mais linda, né, gente? Aquela primavera lá da casa do vizinho, ó, tá maravilhosa, gente. Aquela primavera, ela subiu na árvore, acabou que ela estrangulou, ela matou a árvore, sabe? Porque ela tem muita rama, né? Mas ficou linda, porque daí ela ficou como se fosse uma árvore de primavera. Olha lá. E ali, gente, é a casa do vizinho. Tem gente que pensa que ali é da gente também, não é não. O nosso aqui é só lá da horta, até ali atrás, na parte onde é meu rancho, né? Só a parte da nossa casa aqui mesmo e um pedacinho de terreno. Esse restante de terreno que vocês veem aí, é tudo do vizinho. Hold up just a minute. For some help, just to find myself. Yeah. Been losing my focus like a thousand times before. Can't take this anymore. 'Cause I've been looking for something to change thoughts into motion. Been waiting way too long. Yeah, waiting. Just for somebody to love and to surround me and to handle my emotions. I was out waiting for something, and if I close my eyes, it's all been a waste of time. I was out driving every mile, and now if I rewind, it's all been a waste of time. If you can't be by yourself, yeah. I got my problems. Lately I've been fading out, holding out. Waiting just for somebody to love and to surround me and to handle my emotions. I was out waiting for something, and if I close my eyes, it's all been a waste of time.
for something, and if I close my eyes. Tarde por aqui agora, gente. Olha aí que tarde gostosa, ensolarada, gente. Mas tá muito bonita a tarde, sabe? Eu agora, gente, já tô com a parte das coisas da casa. Cuidado aqui, as roupinhas ali no varal secando, ó. Só um pouquinho de roupa, gente. Aquele ali é só umas roupas mais encardidas, sabe? Que eu pus pra lavar. Aqui as coisas já estão cuidadas também. Olha aí que gostoso, né? Varri tudo, gente. Tirei o cisquinho, molhei aqui as plantas que tava até murchando. Né, com calor, coloquei bastante água mesmo, lavei aqui a carriola, que essa carriola é mais de eu fazer colheita com ela, sabe? De eu pegar as coisas assim lá na horta, então eu gosto de deixar ela aqui dentro. E agora, gente, eu já tô aqui na cozinha, as meninas chegaram, gente, super me ajudaram, né, Ingrid? Oi, gente! As meninas chegaram, gente, enquanto eu tava fazendo aquelas coisinhas lá que eu tava mostrando pra vocês, lavaram tudo as verduras pra mim, gente, já foram ajudando, esquentando o almoço que tinha pronto. Eu já tô aqui, ó, fogão, acabei de colocar fogo, tá ali, devagarzinho, pegando força, né, Ingrid? Sim. Aí, gente, a Nathalie e a Yasmin agora acabaram de ir pra dentro, que hoje elas têm prova, né, Ingrid? Tem. Tem prova? A semana inteira. A semana inteira. E a Ingrid, gente, como não tem prova, né, Ingrid? Sim, já foi as minhas. A Ingrid é diferente, a Ingrid tá no primeiro colegial, né? Isso. E a Nathalie e a Yasmin no oitavo, né, no oitavo ano. Aí é diferente, né? Não coincide a época das provas. É. Aí ela tá aqui, ó. Elas chegaram, lavaram, cuidaram de todas aquelas verduras pra mim, gente. Esquentaram o almoço, temperaram uma saladinha. A gente almoçou. A Nathalie e a Yasmin arrumou aqui a cozinha. A Ingrid também, né? Isso. Todo mundo ajuda rapidinho, arruma. E agora a gente já tá tudo lavadinho aqui as verduras. Olha aí que maravilha. Elas foram lá pra dentro estudar. A Ingrid tá aqui, ó. Picando o cebolão, né, Ingrid? Esse cebolão é até ruim de picar de tão grandão que tá, né? É, tem que dividir ele no meio pra picar. E eu agora, gente, vou cuidar da parte da cozinha aqui. Aquela parte onde eu preciso fazer mistura de café. Hoje tô sem mistura de café aqui, só tem bolacha, né, Ingrid? Sim. Então eu vou fazer aqui 1 quilo de rosquinha. Hoje eu preciso cozinhar feijão, fazer aqui a comida, né, gente? Vou começar aqui a amassar a rosquinha, gente. E para essa rosquinha, a gente vai usar aqui 2 ovos. Eu tô usando ovo caipira aqui do quintal. Aí, ó, 2 xícaras de açúcar. Vou bater aqui esse ovo com o açúcar. Dá uma misturada aqui. Já misturei aqui, agora eu vou acrescentar aqui 1/2 xícara de óleo e 2 colheres aqui de manteiga, 2 colheres de sopa de manteiga ou margarina. E aqui a gente mistura de novo. Aqui agora eu vou colocar 1,5 xícaras de leite e a nata que tinha no leite eu coloquei junto. Mas não necessariamente precisa, é 1,5 xícaras de leite. E aqui eu já vou acrescentar a farinha, eu vou usar essa farinha aqui. Farinha de trigo com fermento. Eu recomendo para vocês que utilize essa farinha de trigo com fermento, porque o resultado da rosquinha vai ser outro, viu, gente? A rosquinha ela fica muito mais fofinha quando é feito com essa farinha de trigo aqui com fermento. O resultado da rosquinha é muito melhor.
E aqui a gente já vai amassar. Eu já vou amassar aqui com as mãos mesmo. Peguei essa bacia aqui. Achei que tava boa de tamanho, mas não tá não. A minha que eu sou acostumada a fazer, tava ocupada, sabe? Eu achei que essa dava. Tá meio pequena pra amassar. Vou ir amassando aqui com cuidado. Agora é só misturar aqui bem os ingredientes. Bacia de massa aqui, gente, prontinha, ó. Amassei tudo lá com paciência. Aí a massa bem amassadinha. E agora a gente passa aqui uma margarina nas mãos para poder fazer aqui as rosquinhas. Se não passar a margarina, gente, a massa vai ficar grudando na mão. Porque ela é uma massa mais molinha, uma massa mais macia, sabe? Não é uma massa que fica dura. Ela é uma massa mais grudentinha. A hora que a gente tá amassando ali, ela até gruda assim nas mãos da gente, sabe? Então aqui é só enrolar as rosquinhas. Eu gosto de dar uma esticadinha na mesa pra facilitar, por ser uma massinha macia. Então a gente esticar na mesa assim dá mais certo. Aí eu aqui, vai me ajudar a enrolar as rosquinhas. A gente gosta de rosquinha, né? Sim. E esse daqui, gente, vocês podem fazer pãozinho também. Faz ele em formato assim de pãozinho, ó. Pode fazer redondinho, colocar um pedacinho de goiabada assim em cima, fica delicioso. E pode fazer também recheado com queijo. Recheado com queijo, eu acho que eu tenho queijo ali, depois eu vou pegar e vou mostrar pra vocês como que eu faço. Fica uma delícia recheado com queijo. Outra coisa que pode fazer é colocar coco na massa. Antes de vocês colocar a farinha de trigo, vocês podem colocar um pacotinho de coco na massa, que fica uma delícia também com o coco no meio, sabe? Primeira assadeira de rosquinhas aqui, gente, prontas, ó. Já vou levar pro forno. E aqui agora eu vou mostrar pra vocês como que eu faço os pãozinhos. Eu pego aqui a massa, ó. Aí eu faço uma aberturinha assim nela. Aqui eu tenho queijo ralado, não precisa ser ralado, tá bom? Pode ser em pedacinhos, em cubinhos. Eu vou colocar raladinho porque o meu aqui já tava ralado, guardado na geladeira. E aqui a gente fecha e faz ele no formato assim de um pãozinho. Fica, gente, delicioso para tomar com café. Se quiser colocar queijo e goiabada, também fica tudo de bom. Eu já fiz aqui no canal outras vezes. Pode fazer só de queijo, queijo com goiabada. Pode, ao invés de colocar dentro, fazer assim a bolinha e colocar a goiabadinha aqui em cima. Vai ficar delicioso de todo jeito. E a massa é uma massa bem delicada, bem, sabe? Dá pra sentir a delicadeza dela nas mãos e depois fica muito fofinho.
E pra fazer a rosquinha, deixa eu mostrar pra vocês. Vai que alguém tem dúvida, né? Eu pego assim, ó. Enrolo assim na mesa, que eu acho mais fácil do que fazer o rolinho na mão. Porque essa massa, ela é bem delicadinha. Depois eu junto, torço, junto de novo e tá feita a rosquinha. E a baciada aqui, gente, de pãozinho e rosquinha. Olha só que maravilha. Que jeito que rende, gente, um quilo dessa rosquinha. Ainda tem umas aqui no forno. E, ó, gente, umas ficaram mais branquinhas, a primeira remessa ficou mais branquinha, segunda remessa ficou mais moreninha, de todo jeito. É gostoso. E eu vou mostrar aqui pra vocês como que fica por dentro, né, gente? Não posso deixar de mostrar pra vocês. Olha aí a massinha, ó, pra vocês verem como é fofinha. E aqui, gente, esse daqui é o de queijo. Fica derretendo, gente. Olha esse queijinho dentro. Ó. Gente, isso aqui é tudo de bom. Fica desbrugando a massinha. De tão fofinha que é, ó. Deixa eu partir uma rosquinha aqui. Pra vocês verem também. Essa daqui é a rosquinha, ó. Super macinha também, gente, ó. É a mesma massa, né? Bem fofinha mesmo, uma delícia para tomar com aquele cafezinho, né? Meu preferido mesmo é o pãozinho. E se tiver um pedacinho de goiabada para colocar aqui junto, então? Fica tudo de bom. Ó, gente, é muito bom. Façam aí. Vocês vão gostar. Gente, aqui eu e as meninas vamos tomar um cafezinho da tarde agora, com essas rosquinhas fofinhas, né? Que delícia. E aí, meninas? Dá um olá, pessoal. Oi, gente. Tudo bem? Terminar de estudar. Terminando. Graças a Deus, né, gente? Ó, agora já são 15 para 5 da tarde. Elas terminaram. Terminando. Fazia mais de hora já, né? Então, sim. Vamos lá. Mas é bom estudar direitinho, né, gente? Para as notas ficarem boas. E aqui no fogão, gente, eu já tô com umas pelinhas de porco estralando aqui pra colocar um feijão pra cozinhar, sabe? Já lavei aqui o feijão. Aqui junto com essas pelinhas eu vou colocar também uma calabresa. E vou fazer um feijão no capricho aqui pra nós hoje. E essas pelinhas aqui, gente, são aquelas pelinhas de porco sem a camada de gordura, sabe? Aí eu dei uma boa fritadinha aqui nelas, que mesmo sem a camada de gordura, elas ainda soltam um pouquinho de gordura, né? Agora eu vou deixar dar uma fritadinha na calabresa também. Colocar os temperinhos e colocar o feijão pra cozinhar. Aqui a calabresa, gente, já deu uma boa fritada. E eu tirei todo o excesso de gordura que saiu aqui. Aqui já tô com o feijão lavadinho. E aqui junto eu já vou jogar duas folhinhas de louro, folhinha natural, direto do pé de louro, gente. Eu sequei elas e guardei ali num potinho. Aqui eu vou colocar, ó, um pouco daquele meu mix de temperos e um pouco aqui de colorau. Colocar água aqui. Não vou colocar gordura, porque por mais que eu escorri a gordura ali, que o excesso, né, ainda ficou um pouquinho, né?
E prontinho, gente. Aqui é só dar pressão e esperar cozinhar. E aqui, gente, eu vou colocar uma costela também, pra ir cozinhando aqui devagarinho. Eu já ajeitei aqui a costela, ó. Tirei, gente, o máximo de gordura que eu consegui, porque pra fazer cozida assim, eu gosto de tirar, sabe? A gordura dela, aquelas camadas de gordura. Aqui eu piquei cebola, alho amassado, pimenta biquinho, tomate, salsinha, todas as coisas, gente, que eu colhi lá na horta, eu coloquei aqui junto. Daí eu vou cozinhar aqui, daí fica bem gostoso. Aqui, gente, eu vou colocar também um pouco daquele mix de tempero lá, que eu já fiz, já mostrei pra vocês, né? Que eu misturo colorau, páprica, açafrão, pimenta calabresa, já vou colocar sal também. Aí eu misturo tudo aqui e jogo ali na panela. Dou pressão e deixo cozinhando em fogo brandinho. E eu não vou colocar água aqui, não. Vou deixar cozinhar só com o caldo aqui, os legumes, né, que eu coloquei, e o próprio caldo da costela mesmo. E aqui, gente, eu tô cuidando dos rabanetes. Piquei eles aqui o mais fininho que eu consigo. E vocês aí, gente, gostam de rabanete? Eu temperei ele aqui, gente, ó. Com sal, azeite, limão, um pouquinho de alho picado e um pouquinho de gengibre ralado, gente. Eu acho gostoso o rabanete, gosto muito, gente, da consistência dele. Esse daqui tá uma delícia, sabe? Crocante, nossa, eu não sei nem explicar pra vocês a consistência dele. E eu gosto de coisa picante, a Nath também gosta, sabe? E ele é, né, assim, eu acho ele picante, o rabanete. Então, eu acho que fica bem gostoso ele temperadinho, desse jeito assim. O gengibre também super combina. Aí eu gosto de deixar ele um pouquinho assim, nesses temperinhos aqui. Depois ele fica com um sabor muito gostoso. Janta pronta por aqui, gente. O fogão só nas brasas. Hoje eu não coloquei muita lenha, gente. Fui cozinhando devagarinho, porque tá fazendo muito calor por aqui na parte da tarde, sabe, gente? Então, se a gente colocar muita lenha, não aguenta a quentura, né? Então, eu fui cozinhando devagarzinho aqui com pouca lenha. Aqui as saladinhas, olha, as meninas que arrumaram. Aqui o rabanete, né, no temperinho aqui. Ele fica delicioso desse jeito, gente. Pra quem gosta, né? Tem gente que não gosta de jeito nenhum, né? Mas eu gosto, ó. Fica bom demais. Aqui a panelada de arroz, gente. Nem mostrei fazendo pra vocês, mas fiz aqui, ó. Panelão de arroz. Temperei aqui também, gente, ó. Um feijãozinho. Um pé de porco. Calabresa, ó. Que delícia, né? E aqui, gente, a costela também que ficou pronta. Eu deixei aqui cozinhando devagarinho na pressão, ó. Não coloquei, gente, nada de líquido. Esse daqui é tudo líquido da carne
e dos próprios legumes, né? Quem me ensinou a fazer assim foi uma seguidora aí. Agora eu não lembro o nome, mas a última vez que eu fiz costela, que eu coloquei água na costela para cozinhar, ela falou: Tamires, não precisa colocar água. É, ela, a costela só, a carne solta, né? A costela solta líquido e os legumes também. É só você dar a pressão que dá certo, e olha aí, dá certo mesmo, gente. E eu imagino que deva ficar mais saboroso ainda, né? Porque daí é caldo aqui dos próprios ingredientes, né? Tô ansiosa, até não experimentei ainda. Vou ver, né, como que fica. Com certeza que vai ficar melhor ainda o sabor. Tá me dando até água na boca. Eu sou fã, gente, de costela. Isso daqui é costela de boi. Eu adoro costela cozida, costela assada, sabe? Gosto muito do sabor. Então é isso, gente. Tá pronta a nossa jantinha por aqui. E eu vou passando aqui, gente, pra terminar esse vídeo com vocês. Não vou mais gravar a gente jantando nem nada, porque eu acho que esse vídeo já tá bem grande. Eu quero agradecer aí o carinho, a companhia, a paciência de cada um que tá sempre aí do outro lado assistindo e acompanhando, né, fazendo companhia aqui pra gente. É muito gostoso. Amo muito vocês, tá bom? Que Deus abençoe infinitamente você, sua família aí, com todo o amor, toda a paz e toda a felicidade, tá bom? Olha, gente, eu vou começar aqui mandando os abraços pros aniversariantes. Então, eu quero mandar abraço aqui pra aniversariante Lúcia. A Lúcia que assiste a gente, ela é lá de Jacareí, São Paulo. Parabéns pra você, Lúcia. Parabéns também para Alice, lá de Campinas, São Paulo. Parabéns também para Madalena, lá de Taubaté. Parabéns também aí para Lindaura. Parabéns aqui pro Clóvis, que também é aniversariante. E parabéns aqui para Carla Batista, lá da Bahia. Para os aniversariantes aí, que Deus abençoe imensamente a vida de vocês. Muita saúde, muita felicidade, muita alegria, tá bom? Que Deus cubra de bênçãos os meus parabéns e um grande abraço para cada um. E continuando aqui com os abraços aí, eu quero mandar abraços aqui para Lourdes, lá de Belo Horizonte. Abraços também para Maria Helena, que gosta de assistir a gente, para Poliana, lá do Pará. Abraços aqui para Cleonice e o Luiz. Eles são lá de Ituiutaba, Minas Gerais. Abraços também para Amanda Carla e Norma Claire. Abraços aqui para Késia e a filha aí. A filhinha da Késia é a Chloe. Ela tem 2 aninhos e gosta de assistir a gente. Olha só que belezinha. Então, abraços para Késia, para a filhinha e para toda a família aí que gosta de assistir a gente. Eles são lá de São Lourenço, Minas Gerais. Abraços também para Maria Aparecida, ela é lá de Petrolina. Abraços aqui para Sônia Moura e o esposo Donizete Moura, que gostam aí de assistir a gente. Abraços também para Magna, lá do Rio de Janeiro, para Estefânia. E a Estefânia me pediu também para mandar abraços aí lá para todos de Guaxupé que assistem a gente. Então, um grande abraço aí para todos lá de Guaxupé, Minas Gerais, que gostam de assistir aí a gente. Abraços também aqui para Tassi. A Tassi me pediu para mandar abraços aí para a mãe Cirlei Gonçalves, lá do Rio Grande do Sul. E ela disse que a mãe gosta aí de assistir a gente. Então, um grande abraço para dona Cirlei aí, dona Cirlei Gonçalves. Abraços também para Gislene Gomes, que assiste aí a gente, para Renata, a Cláudia, a Daniela, que gostam de assistir. Elas são lá de Avaré, São Paulo. Abraços também para Rita de Cássia, lá de Piranguinho, Minas Gerais. Para Devani Maria, lá de Jacuí, Minas Gerais. Abraços aqui para Inês Cristina. E a Inês Cristina me pediu para mandar abraços aqui para a mãe Matilde, para o pai Antônio, que gostam aí de assistir a gente. Eles são lá de Conselheiro Lafayette. Abraço aí para a família. Abraços também para a Rosilene, que gosta de assistir. Abraços para a Rosana Silva, lá de Pernambuco. Abraços aqui também para o Tomás. E o Tomás me pediu para mandar abraços aí para a esposa Célia Regina Barbosa.
que gosta de assistir aí aos vídeos, eles são lá de Pindamonhangaba. Então, um grande abraço aí para vocês e abraços aqui também para a Jussara. Então, é isso, gente. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau, gente!